Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Geléu que vos fala, trazendo hoje para vocês mais um episódio do jogo Esquadrão Suicida Mate a Liga da Justiça. Mais uma vez eu mudei os trajes dos personagens. Para cada personagem aqui eu tenho, neste momento, 4 trajes. Eu tenho o traje do presídio, entre aspas, do presídio da prisão Arkham. Eu tenho o traje do jogo, o traje do Esquadrão Suicida. Eu tenho o traje do Esquadrão Suicida dos quadrinhos, que eu mostrei pra vocês no meu vídeo passado. E eu tenho o traje paródia da Liga da Justiça, que é o que nós estamos vendo aqui. A Arlequina aí de Mulher Maravilha, o Tubarão Rei de Superman, o Capitão Boomerang de Flash e o Deadshot de Batman. Lutar contra esses caras é suicídio. Concordam? Imaginem só. Arlequina mata a Liga da Justiça. Oh, ajudante quer se provar agora que o namoradinho dela tá morto. Ajudante? Ah, querido. Eu sou a estrela do show. Certo. Então a Arlequina quer ficar por aqui e se matar de vez. O que o rei tá pensando? Tá na equipe Waller ou na equipe Vamodal fora daqui? Essa é uma questão mais complicada do que você imagina, mercenário. E uma falsa escolha, enquanto o Waller tiver bombas nas nossas cabeças. Porém, o injetor de dinamite que ela deu pra nós veio de lá. Quê? Daquele pombo? Lexcorp. Beleza! Então bora lá perguntar se eles aceitam devoluções. O que vocês acham? Acham mesmo que a Waller vai deixar a gente ir pra Cidade Alta? Ela mata a gente! Não, se a gente obedecer até ela confiar na gente. Bora pra Lexcorp. Tira as bombas. Aí vocês fazem o que quiserem. Eu tô cagando. Beleza. Alô, Waller! Capitão Boomerang, líder da equipe, pronto para o serviço. E? Então, eu tô ansioso pra matar a Liga da Justiça e tal, mas essas armas aqui são uma bela de uma bosta. Sem querer ofender. Então vão pra Noroeste. Um traficante de armas de Gotham veio pra Metrópolis e está por lá. Oswald Cobblepot. Caralho, o Pinguim! Querem durar mais de 10 segundos contra a Liga? O Cobblepot passou anos traficando armas anti-meta. Eu quero que vocês recrutem ele e o tragam para a Sala da Justiça. Ai, como eu vou recrutar aquele otário? Vambora, força-tarefa! Ah! A gente precisa de alguém com bom papo e talvez brutalidade. Toca pro pai aqui. Deixa eu brilhar. Força-tarefa A foi tipo uma brincadeira, né? De força-tarefa da Arlequina. Dos 5 heróis da Liga da Justiça que nós temos aqui, já apareceu o Flash, o Batman, a Mulher Maravilha e o Lanterna Verde. Só não apareceu até agora o Superman. Era de se esperar. O Superman, até onde a gente sabe, ele está sendo controlado pelo Brainiac. Mas como que o Brainiac conseguiu controlar um cérebro kryptoniano? Bom, a gente sabe, pelas histórias, que se tem alguma coisa que o Brainiac conhece bem, é a fisiologia kryptoniana. Então, para ele, em tese, é mais fácil controlar o Superman, controlar a mente do Superman, do que, por exemplo, controlar a mente do Flash. Engraçado.
Ô, meu querido, eu e ele... Praticamente, braço esquerdo. Os otários da Argus acharam que pegariam um contrabandista vacilando. Vai lá, Arlequina. Não, se a Waller quiser, ele é vivo. Tia Pingo, tá lembrado de mim? Não. Mas que lindo grupo de vilões. Quem é o Tentoso? Acho que o primo dele trabalhou pra mim. Qual deles? Tiramos ele de um circo. Estamos saindo da cidade antes da Argus aparecer. Vem junto? Mas nós estamos com a Argus. É o quê, porra? Super sutil, Tubarão. Bom papo, a conversa tá em dia. Pode mandar um abraço pro Messi. Uau. Vocês conseguiram fazer pior que o Charada fazendo stand-up. Também fugi de lá na base do tiroteio. Com arma biogênica. Não sejam congelados, Pérez Macia. Ah, os escudos deles são maiores que os nossos. Grande, mas igual. Estamos desafiando a ultrapassá-los. O pinguim aí, justamente, que nós vimos no universo Arkham. No meu vídeo passado, eu tava falando pra vocês a história do Tubarão Rei, que ele foi criado pra ser o inimigo do Superboy, apareceu pela primeira vez na revista número 0 do Superboy, depois aparece na revista número 9, ele é derrotado pelo Superboy e preso, só que o Tubarão Rei, que ele se chama Nanauê, já falei pra vocês, ele não fica preso por muito tempo, porque logo depois ele é recrutado pela Amanda Waller. Amanda Waller recruta o Tubarão Rei justamente para ajudar o Superboy numa missão que era submarina. E ele já é chamado para entrar no que já é o Esquadrão Suicida. Então ele é recrutado, o Tubarão Rei, para entrar no Esquadrão Suicida. O Esquadrão Suicida dessa época com o Tubarão Rei, tem o Pistoleiro, tem o Capitão Boomerang, o Nocaute e o Multibraço. E aí, diferente do que é aqui, diferente do que nós vimos no cinema, que eles têm uma bomba no cérebro, não era assim na época que recrutaram ele. O Tubarão, ele usava um cinto com um explosivo. E se ele não obedecesse às ordens ou se ele tentasse tirar o cinto, aquele cinto explodia. Então não era tanta tecnologia assim na época, não era o explosivo implantado no cérebro, era um cinto com explosivos. Ai, me ajuda com a porta! Tá na hora de agradecer ao Ozzy pela festinha de boazinha! Estão esperando? O que, seus vagabundos? Peguem! Tadinho do pinguim! Tanto dinheiro e nunca deu pra comprar lealdade, né? Vai te catar, viúva! De que a lealdade te adiantou? Oswald Cobblepot, amigão, temos o trabalho pra você. Arlequina? Você faz armas pra gente agora, passarinho. É seu dia de sorte. Oh, sorte! Eu não me misturo com Getalha. E você, o assassino asno, e sei lá o que são aqueles dois, caiam fora! Não acredito que você esqueceu de mim. Eu trabalhei pra você, ô! Duas vezes! Agora tamo junto nessa, parça. Ok, Waller. Pegamos o pinguim. Alguém andou ocupado. De onde tirou tempo pra fazer isso, Ozzy? Waller, o pinguim tá fugindo. Repito, o pinguim tá fugindo. Corta as asinhas dele. Fricassê de pinguim. Vamos nessa, Ai, meu Deus! Ele levantou! Repete a dose. Deixaram a porta aberta! Alguém pega ele!
Deu certo? Não. Não. Não deu nada certo agora. Waller. Waller. Explode ele. Tubarão. Estou desapontada. Ô, seu incompetente. Dava pra gente enrolar o dia todo. Opa, opa, chegou bem na hora de nos parabenizar por outro trabalho. Não, não, sério, o prazer é nosso. Nem precisa de bônus. Jesus. Porra, você não é o tenente puxa-saco da Waller? Podem me chamar de Coronel Rick Flagg. E é melhor vocês, criminosos, não me irritarem. Se eu vir ou ouvir alguma coisa que não me agrade, tenham certeza de que não agrada a diretora Waller. E vocês não querem isso. Deixaremos você feliz, Coronel Rick Flagg. Duvido, Tubarão. Mas estou certo que causarão destruição. Enfim, o Brainiac soltou uma ninhada em Midtown, alta patrulha, soltando terminaltas pela cidade. Vocês vão impedir. Ou morrer tentando. Ele parece legal. O que é um terminalta? Esse agente, terminal, indo até lá. Que bosta. Tirem de circulação as incubadoras de terminaltas da estação central. Quero a área limpa. Limpar a área, comigo mesmo. Vamos lá e não esqueçam de deixar seu like aí no vídeo. Clica no gostei, inscreva-se no canal e ativa o sininho para você não perder aí os próximos vídeos. Tô curioso para ver a hora que o Superman vai aparecer. Achei muito legal quando a Mulher Maravilha apareceu no vídeo passado. A Mulher Maravilha é curiosa porque em muitas histórias ela sai diretamente da Ilha de Temíscira e vem para o chamado Mundo dos Homens. Então ela ainda tem aquela ética grega ali na cabeça dela, ela não tá acostumada com a ética contemporânea que nós estamos acostumados. Então, quando ela tá no modo badass dela, quando ela tá no modo violento, quando ela tá nervosa, eu acho a Mulher Maravilha, ela mais amedrontadora do que o Batman. Ela consegue botar mais medo do que o Batman. Você fala, pô, o Batman é um especialista em medo. Ele usa sombras e tal, sim, deixa as pessoas ali desesperadas. A pessoa sabe que vai sofrer alguma coisa, vai ter um osso quebrado, alguma coisa assim. Mas pelo menos, a pessoa, quando o Batman está normal, o bandido tem a certeza de que não vai ser morto. Com a Mulher Maravilha, você não tem essa certeza. E quando ela tá nervosa, ela é o bicho. Ela vai pra cima, ela te quebra, ela mata. Ela não quer nem saber. Claro que isso mudou também no decorrer dos últimos anos. Herói não mata mais. Por isso que os anti-heróis também estão ganhando tanta força. Porque o pessoal tá cansado do bandido ir pra cadeia, sair, matar mil. Vai pra cadeia, sai, mata mil. Vai pra cadeia, sai, mata mil. O pessoal tá cansado. O pessoal gosta de ver o bandido levar bala. Continuando, então, a história do Tubarão Rei. Então, o Tubarão Rei, neste episódio aí, quando ele é convocado para o Esquadrão Suicida e ele tem que invadir um laboratório submarino, ele até leva a missão bastante a sério e tal. Tem um momento que o Butch Braço, ele tenta atrair a equipe, ele quer lascar com tudo com a missão, ele vai acabar com a missão. O Tubarão Rei mata o Butch Braço, não pensa duas vezes, e mata o Butch Braço. E aí, no final das contas, eles têm que destruir o laboratório e o nocaute destrói o cinto do Tubarão Rei. O Tubarão Rei, ele usa um cinto de explosivos, que é justamente pra Amanda Waller manter ele sob controle. Se ela explodir o cinto, o Tubarão Rei morre. Só que aí o nocaute explode o cinto pra destruir o laboratório. O laboratório é destruído e sabe Deus como, o Tubarão Rei não morre. Ele não morre
O Tubarão Rei, ele volta depois da crise das Infinitas Terras. Ele volta na história, tem a história da espada. Essa história é uma história crucial pro Tubarão Rei. Ele volta depois da história depois da crise das Infinitas Terras. Na história, a espada de Atlantis. O Tubarão Rei, ele vira um ajudante do Arton Curry. O Arton Curry, ele meio que salva o Tubarão Rei lá de uma situação. E aí o Tubarão Rei, ele resolve ajudar o Aquaman, o Arthur Curry, a ele se tornar o novo Aquaman, o novo rei. A princípio, a gente acha que ele ficou em dívida com o Arthur Curry por ter salvado ele. Mas não, mas o Tubarão Rei, ele tava ali num plano, ele sabia, né, por causa do seu pai também, o Deus Tubarão, ele sabia que quando o Arthur Curry virasse o novo rei, que tudo ia mudar. E aí ele queria aproveitar, o Tubarão Rei queria aproveitar essas mudanças para ele chegar no poder. Para ele talvez até se tornar o rei de Atlantis. Mas aí no decorrer da história ele acaba se apegando ali ao Arthur Curry e tal, e eles se tornam amigos. Essa história é importante, por quê? Porque o Tubarão Rei, ele muda muito no decorrer da história. O Tubarão Rei, ele aparece em 1994 nas histórias do Superboy, como eu já falei pra vocês. Aí teve o reboot da DC em 2011, conhecida como Novo 52. Eu comprei as revistas quando saíram e tal nessa época. Eu tenho algumas aí até hoje. Então teve um reboot em 2011 da DC, conhecido como os Novos 52. Os 52 personagens lá mais importantes da DC. Nessa história dos Novos 52... O Tubarão Rei, ele mudou completamente, porque o Tubarão Rei, ele é um tubarão meio homem, é um tubarão antropomórfico, só que ele é baseado no tubarão branco. O tubarão branco, que é conhecido por ser o tubarão assassino e tal, não sei o quê. Depois do reboot nos Novos 52, ele vira um tubarão martelo, que eu achei horrível. Então o Tubarão Rei ficou pouco conhecido. Acho que poucas pessoas viram o Tubarão Rei como o tubarão martelo. Isso acho que só foi usado nos quadrinhos, não lembro de ter sido usado isso aí em outras mídias. Então o Tubarão Rei deixou de ser o Tubarão Branco e vira o Tubarão Martelo. Wayne, mostra o que eles ganharam. Bons meninos, vocês merecem um petisco. Que estou sendo obrigado a fornecer. Então vão pro terraço. Entrega mais que especial via Batbot. Se quiserem me fazer um favor, fiquem embaixo dele. Desta distância, não devíamos ficar embaixo do Batpod. É... Vocês acham que o Pingo é bonitinho? Vai ter o meu nome em todo canto, com rímel permanente. Aí eu vi vantagem, novos recursos aqui, novas armas, a gente vai ganhando com o tempo, inclusive customizações para os trajes que eu pretendo mostrar para vocês a partir do meu próximo vídeo. Então, continuando, o Tubarão Rei, que era o tubarão branco, antropomórfico, vira um tubarão martelo antropomórfico. Achei que ficou horrível. E aí, em 2016, se eu não me engano, teve o Reboot. Aí teve o Reboot em 2011 da DC. Aí eles resolveram fazer, pra não chamar de um novo Reboot ou Reboot, eles chamaram de Rebirth. Ah, aqui eu vou ter algumas missões. Ah, que legal, múltiplas missões agora. Eu posso selecionar aqui a missão que eu quero ir. Então, em vez de chamar de Rebirth... Reboot, eles chamaram de Rebirth, o renascimento da DC. No renascimento da DC, acho que eles viram a besteira que eles fizeram, e o Tubarão Rei,
ele volta a ser Tubarão Branco. Então o Tubarão Rei, ele nasce em 1994 como Tubarão Branco, em 2011 vira Tubarão Martelo, em 2016 ele volta a ser Tubarão Branco. E o que que acontece? Se tinha a lenda do Tubarão Rei de que ele era filho de um deus. Isso era em tese uma lenda, até então. Ele era filho de um deus. Um deus, o Tubarão Deus, que era o rei de todos os tubarões, esse Tubarão Deus tinha tido um filho com uma havaiana. Só que isso mudava, dependendo da história. Dependendo da história, ele era uma pessoa geneticamente modificada. Inclusive, se eu não me engano, no Arrowverse, no live action que nós tivemos aí do Arrow e do Flash, o tubarão aparece lá, o Tubarão Rei, e ele é uma alteração genética. Não tem nada de místico, filho de Deus e nada. Então essa história sempre ficou mal explicada. O que que é o Tubarão Rei? Ele é uma alteração genética? Ele é um filho de um deus? O que que é? Então nessa história, justamente nessa história da Espada de Atlantis, que isso é definido finalmente como canônico. E aí o Tubarão Rei é definido, é dito que ele realmente é um filho de um deus. Então este deus tubarão existe e o Tubarão Rei é filho de um deus. Então ficou aí como ele sendo filho de um deus. Na história dos Novos 52 mudaram toda a história do Tubarão Rei, como eu falei, ele vira um Tubarão Martelo, e aí lá já é colocado, nos Novos 52, já é dito que ele é filho de um deus havaiano, que é o deus Tubarão, o deus chamado Camo, e aí ele é sequestrado pela Amanda Waller quando ele era criança, o tubarãozinho criancinha, ele é sequestrado pela Amanda Waller, e pra ele ser desenvolvido pra se unir ao Esquadrão Suicida. Amanda Waller, ela sempre tem preocupação com as ameaças externas, e também com o que em tese não é ameaça, com a própria Liga da Justiça. Como eu falei quando a gente entrou pela primeira vez na sala da Liga da Justiça, quando nós vimos o museu, eu achei o museu absurdamente assustador. O museu, ele é assustador. A demonstração de poder ali que existe é muito grande, inclusive de invasão de privacidade. Então é muito poder, muita capacidade de invasão de privacidade que a Liga da Justiça tem. E a Amanda Waller, ela se preocupa com isso. A Amanda Waller muda, dependendo da história. Mas tem muitas histórias que a gente vê que a Amanda Waller, apesar de coisas horríveis que ela pode ter feito, mas o que a gente vê em muitas histórias é que o objetivo dela é bom. Ela realmente quer cuidar para que a humanidade tenha como se defender. Então ela rapta... nos Novos 52, ela rapta o Tubarão Rei, o pequeno Tubarão Rei Martelo, e ele vai para um laboratório, lá eles aceleram artificialmente o crescimento do Tubarão Rei. Então ele cresce numa aceleração artificial ali do seu crescimento, e ele começa a lutar contra os criminosos ao lado do governo, ao lado da Amanda Waller. Em certo momento, o Tubarão Rei, que eu já falei pra vocês, que chama Nanauê, ele foge pras profundezas de Atlantis, volta e meia ele fala sobre Atlantis, lá ele quer viver uma vida, de acordo com ele, uma vida tranquila e tal, e ele vira chefe da máfia submarina. Chefe da máfia submarina. Sendo um tubarão. Tubarão é tipo o leão, né? O leão é o rei da selva, o tubarão é o rei dos mares. Então ele acaba conseguindo o respeito de todo mundo ali, até um certo momento que o Aquaman precisa de ajuda, ele precisa acabar com o cara lá, e o Aquaman vai atrás do Tubarão Rei pedindo ajuda ali em troca, e o Tubarão Rei, ele aceita ajudar em troca de condições melhores pro povo ali que vive com ele. O Tubarão Rei é um cara que tem uma força física absurda, a força física é muito grande. Lembrando que a gente não sabe ao certo a extensão dos poderes dele, porque ele tem poderes divinos. A gente vê aqui que ele pode, inclusive, meio que voar, né? Então ele tem poderes divinos, ele é filho de um deus, ele é um semideus. Ele consegue sobreviver sob pressões altíssimas, então ele pode entrar em profundidades absurdas, profundidades que não só humanos não conseguem, mas máquinas humanas. A gente viu o submarino lá dos bilionários. O que aconteceu? Tentou ir lá onde tá o Titanic, que nem é o dos navios afundados mais profundos que existe, tá?
tem navios que estão afundados em profundezas maiores, bem maiores. E o submarino não conseguiu chegar lá no Titanic e voltar inteiro. O Tubarão Rei tem essa capacidade de aguentar um absurdo de pressões, segredos roubados. Agora sim! Conectando o canal de comunicação do inimigo à cabeça de vocês, agora. Se concentrem na lista de alvos de baixa prioridade. Alvos, Pistoleiro, Arlequina, Capitão Boomerang, Tubarão Rei. São idiotas egocêntricos. Não esperem que eles ajam como um grupo. Isolem e eliminem todos eles. Desliga! Desliga! Combina com o meu acabamento. Faço grampear telefones, força tarefa X. Mas destruir o escudo da nave caveira requer reconhecimento. Deixa que eu lido com aquilo. Vocês quatro vão causar tumulto pra afastar aquele negócio de mim. Você vai se arriscar também? Se for camaradagem militar, não vai rolar, não. Eu tava pensando nisso, Lawton. Vamos transformar vocês em uma unidade de apoio competente primeiro. Vão ao local indicado para o treino da missão. A Hack teve umas ideias. Vou acelerar! Aumente sua adrenalina no combate. Daí, a gente usa tudo em golpes que derrubam vários inimigos. E são maneiros demais. Essa simulação de combate vai testar a habilidade de vocês. E falta só a Mulher Maravilha pra ser pega agora pelo Brainiac, dos integrantes da Liga da Justiça. Então, só pra finalizar, o Tubarão Rei, ele é muito forte, muito resistente, absurdamente rápido dentro d'água, respira dentro e fora d'água, ele pode respirar. Os poderes e habilidades dele variam de acordo com a mídia, com a história que ele aparece. Tem história que ele aparece que ele é extremamente burro. Tem história que o Tubarão Rei não sabe sequer falar. Ele tem um cérebro muito mais de tubarão do que de humano. Tem história que ele é tipo um gênio dos negócios, que ele é um gangster. Ele parece muito pinguim às vezes. Ele é um gênio dos negócios, um grande negociador. Bom, neste momento aqui eu tô numa espécie de um tutorial pra aprender um novo poder aí que eu vou ter, uma habilidade acrobática aí que eu preciso carregar. Eu não vi exatamente, o que exatamente que eu tenho que carregar? Aí ó, ataque acrobático, tá. Mas o que que eu carreguei pra usar esse? Eu nem vi qual que é a barra que eu tenho que carregar pra usar esse ataque acrobático. O que que eu tenho que ficar de olho é só esperar aparecer ali embaixo da tela. A barrinha deve ficar ali embaixo da tela, sei lá. Vamos testar, ver se esse ataque acrobático aí, ele é bom mesmo. Mas tem que ter uma galerinha, né? Pra usar em um cara só, porque o ataque acrobático, até onde eu entendi, ele serve pra você matar uma galera. Então a galera junta, você consegue acertar todo mundo. Deixa eu ver, aí eu matei todo mundo? Não, matei todo mundo não. Deixa eu ver. Ah, ali tem uma galerinha. Agora sim vamos testar o ataque acrobático.
estou no ar. Certo. Estou marcando esse exercício como feito. É só pegar e usar a FTX. Estaremos juntos na próxima operação. Afinal, o detonador tá comigo. Caramba, eu sempre quis um desses. Eu sou a arma. Isso é meu acessório. Queremos quebrar o escudo da nave mortífera. Então preciso pegar informações sem ser alvo de tiros. Vocês quatro vão ter a honra de receber tiros enquanto eu faço o trabalho. Queria liderar a missão, Coronel Flag. Tenho ótimas habilidades de liderança como semideus e como tubarão bípede. Chamo muita atenção. Fazendo barulho, cada hora um é um líder aqui na bagaça, né? É, quando esses pods aí foram introduzidos na história do Batman, isso aumentou absurdamente o poder do Batman. Ele pode ter o que ele quiser, a hora que ele quiser. Curioso que o Homem de Ferro tem a mesma coisa no universo da Marvel. O Homem de Ferro tem uma estação espacial e que pode lançar do espaço a qualquer momento, qualquer hora, qualquer coisa que ele quiser. Inclusive a armadura Hulkbuster, a armadura caça Hulk. Lembrando que o Batman tem algo semelhante a esse tipo de armadura aí. Não tem Hulk no universo da DC, mas tem o Superman. Que às vezes o Batman tem que lutar. Bom, gente, eu vou melhorar aqui, dar uma olhada nos meus personagens, melhorar, tentar customizar traje pra tentar pelo menos mostrar cores diferentes também pra vocês no próximo vídeo. Era isso que eu queria mostrar hoje. Obrigado pelo like aí, pelo apoio. Obrigado pelo comentário. Vou ficando hoje por aqui, desejando um ótimo dia a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui!